Olá, galerinha, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos fazer algumas fixações. Vamos trabalhar coisas importantes, como os números do 32 ao 33, onde eu começo falando da casinha do 30. Vamos lembrar sobre o Dia do Soldado, falaremos algo a respeito. Vamos falar também sobre as sílabas embaralhadas e vamos formar palavras, algo que a gente já conhece bem, né? Vamos lá? Então, galerinha, como em todas as casas de números que eu já mostrei para vocês, a casinha do 10, eu mostrei a casinha do 20, a casinha do 30 não é diferente. Embora os números sejam compostos de fileiras e colunas, a fileira do 30, a forma que nós achamos melhor trabalhar foi a casinha, ok? Onde, nessa casinha, o 3 dá a mão para os outros números. Então, na casa do 30, o número 3 vai dar a mão para o número 0 e vai formar o número 30 e começar a sua casinha. O número 3, galera, vai vir sempre na frente de todos os outros números. Número 3 vem na frente do 0, número 3 vem na frente do 1, forma o 31. Número 3 vem na frente do 2 e forma o 32. Número 3 vem na frente do 3 e forma o 33. Os outros números nós vamos ver mais à frente, ok? Então, galerinha, o número 30, para se formar, ele precisa do número 3. E ele faz o somzinho tri, tri, que treme a linguinha, que é o mesmo som de 3, 3, 30. Então, toda vez que eu ouvir esse nome, 30, eu vou colocar o 3 na frente. O 3 na frente de todos os outros números, ok? Galerinha, o número 30 eu escrevo dessa forma aqui. Vou mostrar para vocês. Número 30, 3 e o 0. Depois do número 30, galera, vem o número 31. O 31, ele é o composto... Ele é composto pelo número 3 e o número 1. Eu já estou falando, ó, 31. Então, eu coloco ele aqui do lado, o 3 e o 1. E eu montei o número 31. O número 32, galera, é composto do número 3 e do número 2. Então, eu vou colocar ele aqui embaixo, ó, 3 e o 2. Eu formo o número 32. 32. E 2, eu já estou falando o próximo número, ó, 32. O próximo número que vem depois do 32 é o número 33. Número 33 é o 3 e o 3. Eu falo 33. Então, eu falo 30 e falo o número que vem depois, 3. Ok? E assim nós conseguimos compor o número 30, que é o 3 e o 0, 31, que é o 3 e o 1, 32, que é o 3 e o 2, e 33, que é o 3 e o 3. Aqui, galerinha, tem uma formulação para vocês verem a contagem. Tia Ria, mas eu só posso fazer os números? Você pode fazer os números e pode trabalhar as quantidades. Como que eu vou trabalhar essas quantidades, Tia Rê? De 10 em 10, eu formo 30. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui embaixo tem mais 10, aqui tem mais 10. Então, vamos contar tudo junto? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19... 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Para eu formar o número 33, eu preciso colocar mais 3 de garrafinha. Então, aqui foi 30. E 1, 32, 33. Eu tenho aqui um total de 33 garrafinhas. E assim, galera, nós formamos os números de 30 a 33 e contamos as suas quantidades até chegar ao número 33, ok?
Como o Dia do Soldado está chegando, que será no dia 25 de agosto, nós não poderíamos deixar passar em branco essa data comemorativa, não é mesmo? Então, Tia Rê, mas o que significa soldado? Soldado, galerinha, são aquelas pessoas, aqueles jovens que se alistam em defesa do nosso país para os serviços militares, que podem ser no Exército, na Aeronáutica, na Marinha e no nosso governo do Estado. Nós temos o Corpo de Bombeiros e a Polícia Militar e outros. Então, agora, chegou o momento de nós fazermos uma dobradura, que vai ser um chapéu, tipo esse aqui. Mas vocês vão precisar de uma folha, uma não, duas folhas. Duas folhas pintadas assim, ó. Uma de amarelo e uma de verde, de um lado e do outro. As duas folhas, tá bom? Pintem aí. Em seguida, galerinha, nós vamos, ó, passar cola nessa beiradinha aqui, na beiradinha mesmo, e vamos unir uma folha na outra. Assim, ó. Vamos unir uma folha na outra. Que vai ficar bem assim. Ó. Ok? Após a colagem, nós vamos dobrá-la assim, ó. Vamos dobrar assim. Dobrei assim, posso dobrar e vou marcar aqui. Vou fazer um chapéu. Então, ó, dobro aqui, dobro do outro lado. Dobro aqui em cima. E dobro do outro lado. E eu fiquei com um lindo chapéu. Olha que legal. E assim, galera, comemoramos o Dia do Soldado. Chegamos, galerinha, à nossa formação de palavrinhas, que é a folhinha que a mamãe recebeu lá na agenda, que é essa aqui, ó. Nessa folhinha. Só que nós vamos fazer aqui no quadro, tá bom? Então, galerinha, a primeira imagem, qual é o nome dessa primeira imagem? É o leão, não é isso? E como eu formo esses pedacinhos? Qual é o primeiro pedacinho que eu tenho que encontrar aqui embaixo para formar o pedacinho le, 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 de leão. Pedacinho le, L com E. Então eu vou pegar esse pedacinho L com E, vou pegar ele aqui e vou pintar. Ó, vou pintar bem bonitinho. E vou escrever aqui, ó. Vou escrever bem aqui em cima. Vou escrever no meu quadro. Pedacinho le. E o pedacinho ão. Ão. É o A com O. Então eu vou pegar a mesma cor que eu pintei o pedacinho le e vou pintar o ão. O pedacinho ão, galera, é o A, tio, ó. Que é esse aqui, tá bom? Ó, esse pedacinho aqui, ão. Faz esse sonzinho, ó, A com O, ão, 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 ão. É o som do ão. Então, qual é o pedacinho que eu vou colocar aqui? Ão. Formei a palavrinha leão com dois pedacinhos. E pintei da mesma cor aqui. Ok? Vou para a próxima palavra. A próxima palavra, galera, é lua. Lu, lua. Então eu vou escolher o pedacinho lu, lu, que é o L com U, que tá bem aqui, ó. E eu vou pintar. Ó, pedacinho lu, L com U, tá bem aqui. E vou colocar aqui, ó, embaixo da minha lua. Só que, para formar essa palavrinha, lu,
lua. Tá faltando um outro pedacinho, tá? Vou pintar que letrinha A, o pedacinho A, com a mesma corzinha, ó. Lua. Pintei o pedacinho A e vou colocar aqui no meu quadro. Lua. Formei a palavrinha lua. Aqui, galera, é um balão, não é? Um balão de gás. Balão. Ba, ba, ba. Que é o sonzinho do B. Balão. Pedacinho ba, ba. Pedacinho ba, galera, é o B com A. Então, vamos pintar aqui o pedacinho ba. Vamos achar o pedacinho bar aqui e vamos pintar. O pedacinho ba está bem aqui, ó. B com A. Então, eu vou pintar de azul o B com A. E vou colocá-lo aqui. Ba. Pedacinho ba. Prestem bastante atenção no som, tá bom? Do pedacinho. Pedacinho ba. Para eu formar o pedacinho lão. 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 Eu já estou falando, ó. Lão. É o L, A, tio, ó. Que é esse pedacinho. Ó, que é esse pedacinho aqui, ó. L, A, tio, ó. Ba, lão. Pintei. E vou colocá-lo aqui, esse pedacinho. Lão. Pedacinho, lão. E fiz o sonzinho, lão. Ba, lão. Aqui ao lado, o desenho é uma luva. Luva. Qual é o primeiro pedacinho? Não é a letrinha L com U? Lu. Para eu formar o pedacinho lu, lu. L com U. E tá bem aqui, ó. L com U. E vou pintar. Pintei o L com U, que fez o pedacinho lu. E vou colocar aqui, ó. Lu. Vá. Vá. Lu. Vá. Que pedacinho é esse, tia Rê? Vá. Vá. V com A. Então, eu vou procurar aqui, ó, o V com A e vou pintar. Ó, pedacinho, vá. Lu, vá. E vou colocar aqui, pedacinho, vá. V com A. Ok? Aqui embaixo, galera, esse desenho é a mala. Mala. Qual é o pedacinho que combina com esse sonzinho? Ma, ma. M com A. Vou procurar aqui, ó. O M com A tá bem aqui em cima. Pedacinho, ma. E vou escrever aqui. Ma. M com A. Sonzinho, lá. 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 L com A. Então, eu vou procurar aqui, ó, e vou pintar. Tá bem aqui embaixo. Procurei e pintei. Lá. E escrevo aqui. Ma, lá. Ma, lá. O outro, galera, meu desenho está diferente. Que a tia Rê não conseguiu desenhar isso aqui. Esse aqui é um lobo. Lo, lo. Pedacinho lo. Vamos procurar aqui o pedacinho lo, lo. Pedacinho lo é o L com O. Lo, lo. L com O. Então, eu pinto o pedacinho aqui. L com O. E coloco aqui. Lo. Lo. Bo, bo, bo. Que pedacinho é esse? Pedacinho bo, bo. B com
Ó, então eu vou achá-lo aqui, tá bem aqui em cima, ó, e vou pintá-lo. No bo. E vou colocá-lo aqui. Beco, ó. Lo bo. Bo. Aqui ao lado é um limão. Limão. Que pedacinho ele inicia? Pedacinho li, li. É o L com I. Então eu vou colocar L com I. Vou procurar aqui o meu L com I. Achei, tá bem aqui no meio. L com I. E o outro pedacinho para eu formar a palavra limão. Limão. Ó, eu estou falando mão, mão, mão. É o M-A-T-I-O. Mão. Que está bem aqui. Esse sonzinho, mão, eu vou colocar ali do lado. E vou formar a palavra limão. A outra palavrinha que está aqui é gola. Gola de camisa. Go, la, go, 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 go. Que pedacinho é esse, Tia Rê? É esse aqui, ó. G com O. Go. Go, la. Vou botar aqui, ó, G com O. Go, la, la, la. Que pedacinho é esse, galera? É o L com A. Então, eu pinto aqui o L com A e coloco o lá aqui. Go, lá. E finalizo essa atividade, ok? Beijinhos e até a próxima!